Amado povo de Deus, nas santas chagas de Jesus nos tornamos uma única família. Nessa família, evangelizar é preciso, dentre tantos aspectos comuns, a devoção às santas chagas. É claro, em última instância, nosso amor a Jesus Eucarístico. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Estamos no segundo dia da novena, pedindo, Senhor, pelas Tuas santas chagas, protegei e libertai-nos de toda a inveja. E o texto é Gálatas, capítulo 5, versículo 26, confira. Não sejamos ambiciosos de glória, provocando-nos mutuamente e tendo inveja dos outros. Repito, não sejamos ambiciosos de glória, provocando-nos mutuamente e tendo inveja dos outros. Palavra do Senhor, graças a Deus. Não guardemos a inveja um dos outros. A inveja, ele é algo muito negativo na vida. Por quê? Porque a felicidade do outro acaba me incomodando. Então eu deixo de vibrar com o bem-estar do outro. E o outro, no seu sucesso, no seu progresso, se torna um inimigo para mim. Sabe quem mais sofre? Quem inveja tem. Livrai-nos, Senhor. Filhos queridos, você pode mandar fotos, fotos dos grupos de mensageiros, mensageiras da capela missionária das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Claro, por favor, nos mande testemunho, mande o grupo reunido, rezando. Você pode também mandar o seu testemunho. 41 987 907 974. Vamos ver o testemunho? Venho aqui dar o meu testemunho, porque sou uma mulher de muita fé. Eu era uma mulher difícil, uma mulher que acusava meu marido de ter outra, e ele não tinha. Até então ele arranjou, padre, uma. Ele me traiu. E foi aí que eu vi que eu errei, que eu não cuidava dele, que eu abandonei o meu marido e ele arranjou outra. Eu venho aqui dar o meu testemunho de mulher. Fiz a novena, alcancei a graça, mas depende de você, da sua fé, depende da sua edificação. Edifique sua casa. A mulher tem que edificar sua casa. A mulher tem que cuidar da sua família. Eu errei e fui atrás de socorro nos braços de Deus. Eu encontrei. Senhor, estou aqui para agradecer a graça recebida, graça testemunhada e graça alcançada. Obrigada, Padre Reginaldo Manzotti. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Rosângela, por ter dado esse testemunho. E que o que ela partilhou sirva de exemplo para todos. A confiança é a base de um relacionamento. O diálogo é a melhor forma de curar os desconfortos e as incertezas. Veja esta matéria. As santas chagas, dolorosas e gloriosas, expressam a força de um amor capaz de salvar a humanidade. Jesus pede a nossa adesão a esse plano para construir um mundo melhor. Nós podemos levar essa missão adiante através da boa comunicação. Ajude a modernizar os equipamentos da TV Evangelizar. Participe da campanha das Santas Chagas 2017. Neste mês de junho, na terceira etapa, a chaga do pé esquerdo nos fala da esperança, uma virtude que nos fortalece. E a meta é adquirir um novo sistema de comunicação para a TV. Pedimos que você, associado, reforce o seu apoio fazendo uma contribuição extra de pelo menos o mesmo valor que você já doa todos os meses. Ligue para 41
3221-6060 e tecle 1. Ou acesse padrereginaldomanzotti.org.br. Porque evangelizar é preciso. Querido povo de Deus, eu quero ler esse testemunho. Quero testemunhar uma graça recebida por meio da novena das Santas Chagas, mas de forma muito especial, a cura de um linfoma. Após 6 ciclos de quimioterapia, reações ao medicamento, queda de cabelos, hoje estou curada. Fiz a novena das Santas Chagas e nessa intenção pedia sempre que Deus derramasse uma gota do seu sangue redentor e que se misturasse com os medicamentos e que me curasse. Hoje me encontro afastada ainda da função de professora, mas vou reiniciar minhas atividades no próximo mês, para a honra e glória do Senhor. Obrigado, Jesus das Santas Chagas. Uma filha de Deus de Curitibanos, Santa Catarina. Eu já vou para a novena, mas louvado seja Deus, nossos colaboradores, Ivete de Barros Monteiro, Itabaiana, Sergipe. Torne-se um associado, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Ajude a levar essa palavra do Senhor. Zaida de Araújo Cardoso, Rio de Janeiro. Nossa Senhora do Carmo, São José, providenciai. Joelho dobrado, coração contrito, vamos para a nossa novena, pedindo a Deus: Senhor, protegei-nos e livrai-nos de toda inveja, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Diga qual é esse mal. Aqui, segundo dia, da inveja e de ser uma pessoa invejosa. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Segundo dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Pegue os objetos, pegue a água, pegue as fotos de família, pegue até a foto de uma pessoa que você sente que carrega um sentimento de inveja por você ou sua família, e tome a bênção por ela, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos os dias nós temos um encontro marcado aqui, neste horário. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas. Evangelizar é preciso.